Fala galera, tudo bem? Se você tá aqui pela primeira vez, eu sou Bia Galeve e vim trazer um panorama geral sobre a luta entre Mariya Agapova e Sabina Mazo. Não é luta entre brasileiros, mas eu preciso falar dessa luta porque a Mariya Agapova, ela teve uma performance um pouquinho ruim, né, na última luta dela. Fazia mais de um ano que ela não se apresentava, ela chegou com um hype muito grande no UFC, venceu Hannah Cyphers, fez a sua segunda luta, foi nocauteada, né, perdeu por nocaute técnico e ficou um tempo que a gente nem tinha notícias dela, quando ela ia voltar e tudo mais. Fez uma grande performance pelo peso mosca, é uma garota muito promissora, ela tem a movimentação dela é muito boa, ela tem golpes muito técnicos e ela tem um punch muito grande. Tanto é que essa luta acabou praticamente por nocaute. Olha, nem sei se foi nocaute ou finalização, como a gente pode considerar essa luta, porque foi uma sequência tão boa, ela veio ao longo dos 3 rounds trabalhando muito bem a movimentação, colocando direto, cruzado, com uma potência absurda. Os golpes estavam entrando limpo na Sabina Mazo, estava sentindo, precisava ter uma reação ali, não estava se encontrando na luta a Sabina Mazo, e a Agapova não deu espaço, né? Chegou no 3º round, ela conectou um cruzado de direita que foi absurdo. Absurdo, a Sabina já caiu ali, semi-nocauteada, e nessa ela pulou ainda nas costas, pegou numa finalização. Eu nunca vi algo tão rápido acontecendo, um quase nocaute ali, não deu nem tempo da Sabina recuperar ou cair de vez. No que ela caiu já na posição de 4 apoios, a Agapova veio pro Mata Leão numa velocidade absurda. Uma grande luta, ótima performance. Vamos ver os próximos passos, porque essa daí pode dar um trabalho na categoria, viu? Apesar de ter sofrido um nocaute na última luta, ela voltou e voltou bem, corrigiu alguns erros, tá muito técnica e pode dar bastante trabalho na categoria dos moscas, viu? Vamos acompanhar aí os próximos passos da Agapova. Falando um pouquinho sobre o Felipe Colares, o Cabocão, não teve uma performance tão boa, né? Nosso primeiro brasileiro aí, nosso primeiro representante brasileiro no UFC Vegas 39. Fez uma luta que no 1º round estava super parelha, conectando bem os chutes, mas ele estava, querendo ou não, não estava numa ótima performance, né? Ele estava ali tentando se encaixar na luta, infelizmente não conseguiu. Só vou dar uma pincelada nessa luta mesmo, porque agora a gente tem Matheus Nicolau entrando no octógono, então vamos correr. Só queria dar um panorama aqui sobre a luta do Felipe Cabocão. Infelizmente não saiu com a vitória, foi coração, foi até o fim, mas infelizmente acabou não saindo com o braço erguido. E vamos ver os próximos brasileiros. Tem Matheus Nicolau agora, Marina Rodrigues contra Mackenzie Dern. Deixei meus palpites aqui, se quiser fazer um aquecimento, vou deixar aqui no cantinho esse vídeo para você ir assistindo. E é isso, muito obrigada, se inscreva no canal e até a próxima!